Nintendo Ban, e é com grande alegria que anuncia a mais nova versão do XOS lançada há poucos minutos, a 2.9.2. Ela é uma versão beta. Mas, com o detalhe que falaram que o pessoal né, da Team Executor falou que, se não tiver relatos de erros, ela vai ser uma versão estável. É, como vocês podem ver, eu estou usando aqui um console, né, uma Imunand, para ser mais preciso, na versão 9.0.1 da Nintendo. Mas, na 9.01 ou 9.00, vai ser tudo a mesma coisa. Então, já esse Paint Pare aqui. Ele foi testado no HD externo, né? não tenho como mostrar agora por causa da placa de captura, mas HD externo funcionando. O detalhe é que eles garantem também que se você tentar entrar na shop, ele vai dar um erro e não vai deixar você entrar. Ó. Então ele está te protegendo. tá? É, teve alguns relatos dizendo que o modo stealth na 2.9.1 não estava funcionando e que ao entrar na shop você poderia mandar informações para Nintendo e ser banido. Então a Zekuter falou que não era verdade. Não sei se é, se é bem por aí, mas eles falaram que corrigiram. Então, eles foram espertos, eles detectaram o um problema, eles não deixam mais você entrar na eShop. E o detalhe, agora diz que todo erro que você tiver, né, que seria enviado para sua NAND, para quem não usa o NAND, quando você entrasse no original e se conectasse na internet, poderia ser enviado para a Nintendo, diz que esses erros não vão mais aparecer. Uma outra coisa que arrumaram também foi que agora a LAN Play é que aquele modo de você jogar online jogos cópias, né, não sendo lógico nos servidores da Nintendo, sim, servidores paralelos. Segundo eles está funcionando novamente. E o mais legal, né, quando você reinicia o console, que acho que isso que eu achei fantástico, né, o, o Atmosfer já tem isso há meses, né, finalmente copiaram do Atmosfer e agora também ao reiniciar o videogame indo no reiniciar ou dando um erro e apertando ele reinicia sozinho. Isso aí é fantástico. Você está na rua, seu console travava por causa de um jogo, você tinha que ter um dongle ou um celular compatível ou chegar em casa e usar um computador. Agora não. Se você desligar, tem que usar ainda esses recursos para injetar o payload, né, ponto .bin Mas a gente só desliga o console. Quando realmente precisa, né? Ninguém desliga ele sem querer. Então, quando ele reinicia, que poderia ser um erro, alguma coisa, agora sim ele reinicia sozinho no XOS e você continua com a sua jogatina. Então isso é fantástico, né? Quem tem atmosfera já sabe disso faz muitos meses, finalmente chegou para a gente também. Então, o modo aqui HD externo em XFET, né? Funcionando perfeitamente. Deixa eu ver aqui se o Zelda, se ele vai funcionar perfeito também. É, legenda, né, no caso, né, que esse Zelda daqui já funcionava. Então, a legenda que eu vou usar aquela da equipe, né, do Rodrigo Mafra, né, que ficou muito perfeita, né? eu quase não tive tempo de jogar, mas os meus amigos, né, falaram todos que quem usou aquelas legendas, ó, oh, tá quase no final ou até mesmo chegou a acabar o jogo e tudo perfeito, perfeito, sem nenhuma trava, né? Não sei se tem algum errinho de português, mas se tiver, mínimo. Ó, então, beleza, ó, pressione LR, já está em português, agora vamos ver o Pikachu, esse aqui era um jogo que não abria para mim, foi um dos poucos jogos que eu não consegui fazer rodar na versão 2.9.1, vamos ver se ele vai funcionar. Esse aqui desconfigura tudo o meu Joy-Con, então quando ele funcionar, vou fazer um cortinho para configurar o Joy-Con certinho. Ó, jogo funcionando perfeitamente. Vamos agora fechar o jogo e daí nós vamos prosseguir. Vamos ver agora o Homebrew se ainda está dando erro ou não. E agora vamos para a orelha homebril, que era uma coisa que estava dando problema. Então vou vir aqui em homebrews, vamos clicar aqui no NX Shell. Lembra quando eu fazia isso ele travava? Lógico, eu tinha aquela opção de ir no modo tablet, né? O. É tablet mode, né? Mas aquilo pô, não é a XOS, né? Aquilo lá é desbloqueio né Vamos clicar aqui no Next Shell. Se der erro, não deu. Se desse erro, agora é tranquilo. Era só reiniciar ele ia estar tá no desbloqueio, não ia precisar fazer nada. Então, ó, é a XOS funcionando perfeitamente, tá? E agora teria, né, aquele modo tablet, né? Segurando o R e entrando aqui pelo A. Ó, funcionando perfeito. Mas agora nós sabemos que isso nem é necessário. É o console está reiniciando sozinho, então, né, sem precisar injetar o desbloqueio. Isso eu já testei. E então, olha... Pelo que eu vi, lógico, eu acabei de atualizar, mas pelo que eu vi, o que eu tinha achado de erro na outra versão já foi corrigido. Então, parabéns a Team Executor. Por mais que eles copiem a atmosfera na cara dura, pô, pelo menos faça uma cópia decente, né? Então a gente paga pelo desbloqueio e nós ficamos muito felizes quando vem coisa boa. Então, versão aqui 292, com grandes chances de ser uma versão estável. Então ela só está ganhando status de beta por alguns dias. Então, como vocês viram, a versão aqui 2.9.2 é, pelo que eu vi está muito boa. Lógico, vou testar aí ao longo dos dias, mas eu não achei nenhum defeito até agora. A outra eu fui gravar o vídeo já deu um monte de coisa errada. né? A 2.9 estava péssima, a 291 estava uns 95%, tinha alguns erros que davam para contornar. Agora nessa daqui, olha, pelo que eu vi, pelo menos no meu, está liso, tá? não achei nenhum erro. Então quem tiver testado aí, põe aí se achou alguma coisa que deu errado, tá? Que quem estiver lendo os comentários vai agradecer demais.